people. This is my city. We're taking it back. Opa, e aí galera, beleza? Eu sou o Draquinho, que hoje trazendo pra vocês mais um vídeo. E dessa vez trazendo pra vocês mais um episódio da série de The Division. Hoje estou aqui com o Over, estou aqui também com o Gabriel e o Rato, né? Se é o que faz esse presente aí. Não, ninguém me conhece, não quero saber. Tá beleza então. Então tá beleza. Né, hoje vamos pra mais uma missão, né? Eu normalmente não sei iniciar esse vídeo porque realmente eu não sei. Então, Over, tá por favor. Acostumado. Por favor, continue, né? Porque não me deixam, né? Agora que me deixam, não. Agora sei que como me faz. Deixa, ele fica com vergonhinha, parece. Na verdade, eu não tô com vergonha, não. Na verdade, eu realmente. Tô saindo, cuzão. Ah, pelo amor de Deus, é style. Bom. O que a gente vai fazer hoje? Hoje a gente vai. O Rato tava falando que a gente precisa conseguir mais uns pontos da ala médica pra gente liberar aí umas partes específicas. Até pra gente poder entrar num lugar contaminado de. E que precise de um filtro de nível maior do que o que a gente tem, né? É, pra quem viu o episódio 4, dentro do estádio tinha uma área que a gente não conseguia entrar, senão a gente morria, porque a gente não tinha proteção bastante. Exatamente. Fazendo a próxima missão e desbloqueando o laboratório de virologia, a gente vai conseguir pegar aquele loot. É isso aí. Beleza, então? Fechou? Então, galera, curte a série. Já deixa aquele like maroto aí embaixo, não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo. Mantendo a meta lá de 2 mil likes no Dracola, 8 aqui no meu canal. E partiu, Dracola. A gente vai fazer a missão ali pra direita. A gente vai pegar mais ponto pra poder fazer a liberação mais legal? Isso. A gente vai fazer no fim do vídeo. Então vamos lá. É ali perto da Dark Zone, tá vendo? Tô vendo. Então 3, 2, 1, foi. Então aquele otário escolheu um monte de lojas pra propagar sua surpresinha especial e todo mundo conhece o Abels. Talvez seja até o ponto zero de Amherst. Precisamos encontrar uma estirpe original do vírus, sem mutações, para comparar com as mutações de nossos pacientes. E o único lugar para encontrá-las é nas notas contaminadas com o vírus original. Isso significa que você precisa ir até o Abels e trazer de volta as notas contaminadas que encontrar. Ok. Então beleza, temos que roubar dinheiro. Resumindo a missão. Temos que roubar. Resumo perfeito. Tranquilo, sou da favela mesmo? É, roubar de ladrão. Normal, faço isso todo dia. Perdão. Todo dia. É, se vocês derem uma olhada no mapa, a gente tem um esconderijo que a gente pode liberar no meio e conseguir mais um pezinho. Ah, então demorou. Você, na hora ali, você orienta. Mata o corvo! Mata o corvo! Vou pegar? Tá, dá pra matar o corvo. Os caras lá na frente já, vocês já até chamaram a atenção. Não, na verdade não, só marcou eles mesmo. Não faz isso! Tá tranquilo. O portal tá fechado. Nossa, tá bem longe. Mas dá pra passar por trás aqui. É, passar por cima do carro. Os caras fecharam a rua, olha só. Bate pesado não. Peraí. Ah, eu vou fazer é um esquema de, aqui, ó. De dança, de rua. Caramba. É. Vamos começar a dançar, é? Explosão. Bum. Que é rápido, filho. Já foi. Grupo de extermínio, querido. Ah, os caras só queriam dançar também, né? Os caras estavam preparados. Eu só queria dançar. Eu acho que eles iam fazer um show aí dentro do. Os caras já estavam com a boombox já nas costas, velho. Podemos cortar caminho aqui. Vai os dois por lá e você por aqui, Rato. Agora. A gente não vai. Ah, vamos lá. Mas é que eu acho que. Ih, ó, tem telefone aqui pra gente. É aqui, vem, Dracola. Vamos. Tem que ser por aí mesmo? Então bora. Olha! Brincadeira. Ah, mais seco será que otária. Até vou fechar a transmissão. Você vai ver por que, Dracola. Eu queria que você ouvisse uma coisa. Meu Deus, que babado. O rato caiu. Eu achei que ia começar um papinho da hora, tipo uma chamada policial mesmo. Brinks. Tomou um Brinks. É, Brinks. Rato, o que tá acontecendo voltou? Com o rato, velho? Ele tá um pouco transtornado, mano. Bom, vamos aguardar isso aqui, galera. É, vamos esperar. A gente vai descer no esgoto? É, o esconderijo. É bem rato mesmo, né? O esconderijo é aqui embaixo. Tá gente, aperta o shift, por favor. Obrigado. Tá fedendo a minha casa. Cara. Ah, o esconderijo aqui. Chama a caverna. A caverna. Então, que porta da hora, vai lá, Dracola, tua vez. Eu acabei de tomar um capote aqui, velho. O problema é seu. Cuidado aí pra vocês não estar com, né? Coisas aí. Caraca, né? Velho, que da hora esse esconderijo. Eu posso pular aí direto ou tem que ir pra escada, né? Bota, tem a. Só segurar o shift, Dracola, quando descer. Ah, pulei. Falou. Nossa, que babaca. Você manda em mim, mano? Tá achando que é meu pai? Que da hora a plaquinha. Take what you need. Tipo, pegue só o que você precisar. Então cadê o caminhão buscando tudo? Rapaz, preciso de tudo, querido. Hoje eu não tô... Cabalhota, nossa, que chato. Não dá? Joga logo. Pô, sai de dentro de mim.
Granola. De novo, meu? Vou pegar aqui uns negocitos. Ô, filhão, oh, louco, ficar vendendo droga assim na cara de pau. Vou sincronizar um mapa, hein, Over. Então, cada vendedor de equipamento, ele te dá um equipamento diferente em cada esconderijo. 55, 70, 80, 90, 100%, galera. É então, nós. Olha a quantidade de encontro que a gente liberou. Pelo amor de Deus. Eu não tenho ponto pra comprar. Alguém vai falar com o vizinho ali, quer dizer, o gordinho ali? Cadê o gordinho? Nossa, que preconceito, velho. Ah, tá. Nossa, como fosse muito magro, né? Ah, XQ dele? Mano, gordo é igual, é assim. Negro pode falar mal de negro, zoar negro. Gordo pode zoar gordo. Então fica de boa. Mas branco não pode zoar branco, não. É. Ah, só porque eu sou... Não, você pelo mesmo lugar que a gente desceu? Over, fala com o gordinho. Eu subi ali, mas eu acho que a gente vai sair mais longe. Over, volta, over, volta. Oi? Fala com o gordinho aqui, ó. Que gordinho? O que, velho? Gordinho aqui. Ah, gordinho. Vou ser seu ponto de contato nesta região. Não, ele fala com o gordinho, o rato vai lá e fala. Ah, mas apareceu pra gente, não tem problema. Eu preciso dizer aqui, sua presença. Parece o gordinho do Lost. Bastante forte. Eu sinto como se fosse uma explosão. O cara tá com tesão em mim, velho. Como se fosse uma explosão de energia. Não, eu tô fora. Caraca, não. Que gordinho brisado. O cara tá com uma vontade de me dar que eu vou subir essa escada e vou embora, eu não volto mais, velho. Onde? Vai por aqui? Onde que é? Aí, Dracola? Aonde que é? Faz aí. Aqui por baixo também dá pra sair. Tem um arremesso aí? Tem uma escada aqui, ó, já. Então, beleza, vamos ser por aí. Nossa, quanta escada. Pô, ele tá no meio do esgoto, né, filho? Ah, mano, por que não tem um negócio, tipo, um, sei lá, um canhão pra jogar a gente lá pra cima? Logo? É engraçado que o esgoto aqui é bem sofisticado, né? É, o esgoto daqui só tem aqui rato e pedaço de braço. Oh, aí, essa porta aqui. É, você abre ela e tem outro lugar dele, né? Não lembro de ter mais nada aqui, não. Caraca, onde a gente vai sair, velho? Ah, esse daqui é de uma missão, não é? Tem uma missão que passa por aqui depois. Eu não sei que... Esse aqui do Over, viu? Acho que a gente vai cair no metrô. É, metrô. Por isso que vai cair uma missão aqui. Ah, vai ter mais missão pra cá depois. Tá, como é que a gente sai daqui agora? Dá pra gente subir aqui no meio. Tô no celular. Aqui, gente, aqui. Ah, aqui, ó. Ah, não sei! É o Gabriel, ele morou muitos anos em Nova York. É, mais fácil ter aqui. O Guga como guia, morou muito, né, tempo embaixo do metrô, né? Embaixo da terra. Não, ele morava perto da estação ali, ó. Penn Station. É. Ele morava aqui, ali em cima. Ó, minha casa aqui, ó. Ó, ali, ó. Vira esquerda, direita, jogou pra cima. Nossa, tem quebrador ali. Tem o quê? Meu Deus! E a gangue? Nossa, incendiador. Meu Deus. Peraí. Ah, vai, morreu tudo já. Alto granada, brother. Inclusive eles estão vivos ainda, Eita, mas... é briga de gangue agora. Os nível 9 aqui perdido. É, a gente ainda não teve chance de ver, mas quando a gente for pro lado direito do mapa, volta e meia ele vai encontrar cremadores versus os vândalos. É, se deixar esse mapa a gente pegar os itens, tá ótimo. Dá pra fazer. Beleza. Também, pra mim, tanto faz também. Tranquilaço, mano. Pronto, agora vamos pro empório da Broadway. Eu olha só, tirando. Eu sei. Apertou 27. O cara gritou aqui. Cara, nossa, esses bugs, galera, que aconteceu agora ali, não sei se vocês viram umas piscadas verdes. Eu não ele sei. Ele tá rolando 3 aqui, ó. Confronto pesado na Oeste 31. Meu Deus, me ajuda aqui. Ih, caímos no meio de do encontro. Pera aí, mano. Ai, cara. Acertando tudo com a cabeça. Tô bem. Ô, oh, louco. Meu, mesmo a gente liberando. Nossa, que tiraço! Base. Tá vindo mais. Da onde? Dando prédio, dando prédio de cremadores. Complicou pra mim. De trás? Fica granada pra eles não avançar. Deixa eu chegar perto do rato. Volta por aqui pra matar aquele dali. Tem mais um aqui dentro, eu acho. Que não saiu. Eu acho que ele travou, né? Vamos lá. Ah, mas eu te busco. Vai explodir. Não, se eu matar antes. Olha só. Ó, oh, tem um eco aqui, ó. É rastro de agente. Atenção. Vamos ver. Isso aqui é um outro tipo de colecionável que tem rastros.
É, a gente pega um item e a gente tem que acompanhar. Esses meninos se aproximando ainda, mano. Meu Deus, tem que proteger o negócio. Meu Deus. Eu tenho que proteger a equipe aqui, mano. A gente tá viajando. Tô no meio, eu tô tancando tudo. Beleza. Vou pegar a cover aqui, relaxa. O Fred tá quase morrendo aqui, mano. Ai, tô tomando da onde, mano? Nem todo mundo vai sobreviver, né, filho? A guerra, né? Tem um pela esquerda. Mano, tomei muito tiro, velho. Vem que eu tenho cura. Nossa, matei o cara na última bala, tadinho. Boa, aleluia. Seguimos, boa. Jogamos quem sabe. Ó, dados de segurança. Nossa! Estamos com escassez de pessoal e não podemos perder outra patrulha. Eita! Que isso? Não sei. Armadilha. Bora. Armadilha. Tem mais uma gangue ali na frente. Ih, alguém já entrou na missão já. Não. Ué, membro do apareceu, grupo iniciou. É? É. Então? Pra que missão? Não sei, mas tem uns caras aí, velho. Ah, vambora. Ah, só mata mesmo. É vândalo de rua. É vândalo normal. Tá tendo pressão aqui, tô avançando. Sabe, mano, botar na pistola. Meu Deus. Falou. Acabou. Vambora. Avançando, time. Relaxa aí, brother. Cadê, brother? Cadê, bro? Ô, louco, olha quanta comida. Tá tranquilo. O cara quer ficar abaixado, o problema dele. Não, ficou item ali pra trás, velho. Como é. Assim? É, do, calma, pode calma. Não é tudo, nem tudo é violência. Ah, sim. Não. Tudo é violência, brother. Brother. Ah, ó, a gente tá indo pra cachorro, velho. Igual, brother. Deus, que lugar longe, mano. Mais um grupo lá na frente. Canta muito mal. Calma que eles estão meio longe, Drago. É. Ah, tá. Vou esconder. Segura o rojão. Esconder. É, eu não vi eles, velho. Ah, agora eu tô vendo. Ah, é verde, opa, mano. Pô, esse lugar não era Dark Zone? Não. Não. Nossa, eu já tretei numa praça muito parecida com essa. A gente vai ter que entrar no Magical... Eita, tem os caras ali na esquerda mesmo. Tem o cara na esquerda, dá o rastreado aí, ô... É verde, né? Verde, certeza? Beleza. É verde. É verde. Vambora. Não, mas tem três ameaças. Nossa, o que que caiu aqui? Onde? É um airdrop, né? Airdrop, não, né? Tanto de coisa que caiu aqui, cara. Aqui é um dos pontos onde o governo largava suprimento e a gente levava lá pra base. Aqui, ó, legal, né? O governo pra cima é um lugar vazio. Apareceu um vermelho no meu minimapa ali pra esquerda. Ah, não, é a área contaminada, né? É. Não, a gente pode entrar aqui já. A Dark Zone é ali, ó. É, a Dark Zone dá pra entrar por ali. Tá, vambora? Bora colocar no edifício aí, queridos? É, essa daí... Não, essa daí eu acho que dá. Agora é uma terra, tá bom, de ninguém, né? Cheia de gente disposta a se arriscar. Cara, só tentando que a gente aprenda. É, missão pequena, eu acho que dá. Vamos lá. Quase nada, é coisa... Com vocês. Tô esperando a mulher parar de falar. Ah, no meu não tá falando. Vambora? Vamos. Let's go. Abre aí, porteira. Eu Oi, posso. Gente. Pode sair, viu? Opa, tá suave. Vamos lá, gente. Encontre todas as notas que nosso amigo Amherst usou para espalhar a estirpe original do... Todo mundo encostado junto. Identifica. Um dos seus principais locais de difusão. Então é provável que tenha um monte de notas contaminadas dando mole por lá. E civis também. Tá queimando a árvore de Natal, mano. Um dos maiores campos de refugiados que temos monitorado. Não quero ser dramática, mas se você não encontrar o vírus original para eu usar como comparação... Deixa ela terminar de falar pra gente atacar. Parou. Então, todo mundo em posição. Pegando posição melhor aqui, só falar. Vou meter a torreta aqui na... em Pera cima. Aí, não coloca ainda não. Nossa, que louco os caras tentando, tipo, limpar as coisas, é isso? Vira a banda. Vambora? Vai. Vambora. Foi. Nossa, minha torreta foi pro pau já, velho. Ah, não, tá ali ainda. Jogou muito no meio.
Tô focado aqui no sniper. Tem um cara quase morrendo aí na esquerda. Tem uma galera quase morrendo aqui, né? Outra cabeça você vai tomar. Correu. Morreu. Foi. Tô bem tranquilo aqui, silenciado de sniper. Bora, bora, bora. Corredores no fundo, nesse tá vindo mais. Tá vindo. Vai ter um bom tiro ali, hein. Tá miado, tá miado. Nossa, por que que subiu? Desce. Matei ali. Tá na esquerda, escondendo atrás do bagulho, né? Vou avançar nele. Boa. Beleza. Boa, time. Aviso. Temperatura subindo. Níveis elevados de dióxido de carbono detectados. Cara, olha isso. Até lagou. Tá uma missão aqui. Sério, meu jogo tá dando umas bugadas. Calculando rota para controles e emergência do sistema de segurança. O meu também tá os negócios verdes? É. É o meu também. Olha é isso. Do jogo. Olha isso. É do jogo. Vamos embora daqui. Por causa do calor, louco. Isso. Abastece aqui. Abastece aí, vamos lá. Vou esperar vocês aí. Não, tá coçando o nariz. Partiu. Passa as honras. Ninguém vai, né? Tá hot, tá hot. Nossa, olha a fumaça, velho. Nós vamos morrer aqui. Antes do Natal. Parece um quadro de Draken com os peidos dele. Tem alguma coisa aqui? Não. Eita. Nossa, tá caindo as coisas aqui. É, aparentemente deu ruim, né? Opa! Recua. O moleque neutro, mano, falou. Tem outro ali na esquerda. Vai estourar pelo vidro aqui. Ih, é muita tecnologia. Ativa lá, sou neutro, sou neutro. Sou neutro, sou neutro. Não, sou neutro, relaxa. Aviso. Sistema de emergência. Pronto. Aê. Sou neutro, falei que sou neutro, mano. Abri aqui, ó. Ótimo. Que delizinho aqui no chão. Vou continuar procurando nos diagramas pra dizer ao Isaac onde. Ó, já detectei cara aqui já. Aqui em cima tem gente. Beleza. Nossa, tá descendo a escada. Meu Deus. Deu ruim, deu ruim, deu ruim, deu ruim. Caixas registradoras, postos de caridade, potes de gorjeta ou café, qualquer lugar que você acha que tem dinheiro. Vem com esse lanchaciúmes que tá com água na tua cara, ô burro. Vambora. Abastece aí, povoado. Reabasteceu antes. Eita, eita. Oxi, eita, como assim? Um reabastecimento ali, outro aqui. Como assim? Você sabe que normalmente em jogo, quando a gente dá muita munição. É, porque vai dar ruim, né? Vai dar merda, vai dar merda. Temos que revistar. Voltamos tudo pra cá? É. Voltamos, ali foi desativado. Pô, tela verde, para a desgraça. Ó, agora o fogo nas escadas diminuiu. Nossa, cada vez que eu chego mais perto da árvore, pisca mais a minha tela aqui. É do jogo isso, galera. Não tem o que fazer, tá? Não é o vídeo, uma edição, não. Sou vamos um por baixo? YouTuber. Como é que a gente faz agora? Ah, aqui, gente, ó. Tem que investigar aqui, ó. Tá, beleza. Vou escanear aqui. Eu tô escaneando um negócio aqui. Também tô. Objeto isento de contaminação. É um eco aqui. Objeto isento de contaminação. Ativa aí. Eita caralho. As pessoas carregam isso por aí? Ai meu Deus, eu duvido que não goste desse relógio. Lamento ter que usar dinheiro, meu cartão não está funcionando. Não tem problema. O troco é de $9.20. O dinheiro dele, ó. Quase 100% de chance de contaminação, né? Então. É o brother, é o Gordon, não é? O cara lá que fez a... Deixa eu ver. A merda. É o Gordon. É, tá morto. Morto. Esse é o doutor que a gente vai ter que depois ir na casa dele pra descobrir o que foi que aconteceu. É, então. Talvez ele não seja morto, querido. Tá ali, ó, detalhe. Problema. Suspeito na investigação das causas... Nossa, virologista. Louco. Então, pra quem não lembra das primeiras partes do jogo, o vírus do The Division foi transmitido através do dinheiro... Numa Black Friday, que é conhecida por ter descontos para quem usa dinheiro nos Estados Unidos. Então. É logo.
Logo. Pior que era, você paga a vista lá, mas logo baratão. Foi a Umbrella, né, que colocou o vídeo. É, com certeza, o Neon tá vindo. Ó, caixa registradora. Ah. Aqui não tem nada, não. Ó, não tem. Vamos over, vamos pra próxima Manu caixa registradora. E aí é você que faz. Let's go, man. Let's go, bro. Essa árvore faz piscar verde, que é o... Ó, tem uma bolsa aí, eu vou na caixa aqui. É, deixa eu... Não, na verdade é um cofrinho de Natal. É... Não é. Tips. Aqui. Recupere as 10 dólares. Ó, tem mais caixa aqui pela direita da caixa. Ah, é do outro lado ali. Dá a volta pra pegar. Só seguir o negocinho. Não, podem ir na frente, à vontade. Cuidado, cuidado, Uber. Cuidado, cuidado. Que? Tem cara aí, ó. Jogando o corpo do cara lá embaixo. Jogaram? Jogaram o corpo do cara lá embaixo. Nem vi, velho. Pessoal, vocês sabem. Mano. Só fazer a estratégia que vocês querem. Vou buffar nós já. Vamos. Já joguei a torreta lá na frente já. Vai esse gramado. Pegou foguinho? Foi? Pegou foguinho? Cuidado. Na direita de vocês. Explicou pra mim. Pra qual tá ferrado? Não muito. Ah! Volta, volta, volta. Volta, calma, eu tô cercado, velho. Nossa, tomei muito. Nossa, eu tô muito cercado aqui. Um já foi, Dragão. Beleza. Já foi outro. Boa. Só recua, vai recuando. O cara veio ruxar em mim, mano. Tomei mó dano. Explodiu o cara lá atrás. Cuidado com um lançador de granadas. Deus. Do outro lado do corredor. Vai, tá pegando fogo ali o babaca ali, ó. Tem que mirar com seus netos, não vai. Boa. Não vai dar boa. Ó o cara aqui. Corredor. De novo. Meu Deus, o cara pegou um cover no lugar nada a ver. A gente no terceiro andar atirando em mim. Peguei nível 9. Tomei, tô tomando. Tem nem da onde. Lá de terceiro cima. Andar. Ah, tem um cara lá em cima, terceiro andar. Desceu. Desceu. Tomou um tiro bom ali. Boa. Avançou pra gente. Nossa, minha vida. Tem outro no terceiro andar. Caramba, minha torrinha. Calma, calma. Nossa. Toma. Tem dois. Tomou um tiro ali, tomou um espertadinho. Desceu um. Vamos avançando. Desceu pra ele na escada. Corredor. Dois descendo a escada rolando. Complicou, complicou. Nossa, que medo, o cara é muito bom. Nossa, pra mim você deu uma voadora no cara. Dourado, dourado, dourado. Ah, dourado, meu Deus. Fui pro lado errado. Ai. Nossa, continua correndo. Não stop. Deus. Ué. Baixa. Se bem que esse dourado não é tão bom, não. Tô morto. Todo mundo blind ali. A granada vem nos caras. É, boa. Já foi. Ele tá pegando fogo, ó. Não, boa, se deu muito mal. Se deu muito mal. No fundo, não, eles vêm. Tomara que os cremadores não queimem toda a área antes que você encontre as notas. Tudo que pra um negócio aqui, galera. Pode ir, né? Destrói o DNA. As ligações covalentes se quebram nos 90 graus centígrados e a dupla hélice começa a romper que nem um vestido barato. Mais um motivo pra ficar longe deles, a gente. Como eu disse... Me senti numa aula de química, né? Eu também. Tudo bem que calor é física, mas... Uma ligação covalente. É. Você pode escanear aqui, hein? Vai. Objeto isento de contaminação. Caraca! Tem outra loja por aqui. Mas o outro é contigo. Aqui, ó. Acabou assim aqui. Objeto isento de contaminação virá. Vambora. Tem outro aqui no fundo da loja. Alerta, perigo de incêndio detectado. De acordo com os diagramas, tem um acionamento de emergência mais à frente. Um alarme ou um cachorro? É um cachorro. Vou apertar aqui.
Aí, liberou. O fogo sumiu, só. Ele falou, ah, não tô mais afim de pegar, não. Isso, vamos subir. O calor que estamos sentindo aqui no jogo tá igualzinho na minha câmera, tá? Tô suando igual. Tá por aqui. Cuidado pra não estragá-las. Onde que a gente vai entrar aqui? Encontrei um outro acionamento manual pro sistema de supressão de fogo. Contigo, velho. Estou enviando pro Isaac agora. Acho que tem abriu ali? Aonde? Não, não, lá pra frente. Não, lá pra frente. Eu acho que vai ter inimigo aqui. Opa. Meu Deus, com uma arma azul lá embaixo. A gente pega. O cara não presta atenção mesmo, hoje. Ó, para o cachorro lá. É, o cachorro. Tô tentando ouvir. Agora tô ouvindo um bebê. Meu Deus, vou reabastecer aqui, mano, também. Cadê ele? A gente sai da frente. Defender a área? Ué? Aí. Alguém já tomou um tiro aí, perdido. Já identifica, já. Fica dois na direita e dois na esquerda. Tá, eu vou com você, Gabriel. Ai, tomei? Ué? Toma. Já tem ninguém. Não tô enxergando nada, velho. Pegar o cover aqui no outro balcão. Tem um HS aí. Tá indo correndo aí, over. Nossa. Nossa, o cara tirou toda a minha vida, velho. Caraca, velho. Como ele pode tirar uma coisa que você não tem? Estamos aqui na esquerda, mas estamos dando só apoio, né? Porque não estão vindo ninguém aqui. Mas tá vindo. Boa. Tô perdido lá atrás ainda. Tá vindo ainda. Tá avançando o batedor aqui, ó. Se você apertar duas vezes no botão da torre, você coloca em cima da cobertura ela, ou... É de onde você tá. Vou falar vocês aí que o problema mais é com vocês. Tá atirando em mim aqui. Aproveitar isso. É dourado, hein? Ele não pode deixar. Tá vindo dourado pra cá que constrói torre. Vou te curar, velho. Matando que eu consigo, velho. Tá fugindo. Ele é engenheiro, construiu uma torre ali e saiu fora. Porque vai dar volta, acho. Destruir a torre dele. É, tá vindo um queimador aqui. Aí. Então, o cara atirando em mim, velho. É, o cara tá louco. E tem dois amarelos aqui, fodeu. Tô sem granada. Complicou. Vai explodir lá, ó. Beleza. Boa. Agora complicou. Ajuda aqui, Gabriel. Boa. Tem que ajudar na esquerda lá, over. E tá vindo mais cara aqui no fundo. Boa, já. Vai pra mais pra trás. Segurei o boy aí, segurei bem o cara. Tô levando tiro de algum lugar, velho. Eu tô preso. Tá vindo o cara no nosso lado aqui. É, eu tô levando tiro, não sei cobertura. De onde. Fica, rato. Tá um cooldown, fi. Lá no fundo, ó. Carregar sniper. Olha, consigo enxergar, tá muita fumaça, cara. É, lá atrás, é muita fumaça. Vão vir pela direita. Tem um vindo pela esquerda aqui. Gabriel, vem galera, comigo tentar. Tem muito amarelo vindo agora. Não dá, não dá. É, não dá. Não dá, granada. Estão cercando a gente aqui. Não é só vocês que estão cercando não, velho. Olha os caras aqui, ó. Olha o cara avançando aqui, ó. Não é só aí, mano. Ai, caralho. Tem muito amarelo aqui. Tem cara em mim. Putz, eu vou morrer. O rato caiu. Ajuda aí. É, falamos que tá vindo aqui. É, mas... É que a gente pegou os dourados aqui, pô. Tu pegamos quantos aqui? Nem viram, né? Duvido se vocês pegaram tanto que a gente pegou. Eu tô com um cover aqui, qualquer coisa. Meu Deus, pega cover! Apertei vem tudo! Cá, eu abri o meu menu do ESC, que nada a ver, cara! Ai, ai. Só segura o bolinho. É, todo mundo caiu? É, todo óbvio. Mundo. Nossa!
O que aconteceu ali, velho? A esquerda tinha, não é um dois amarelo, era... O rato tá em pé ali, por quê? É, cara, porque ele... renasce assim... com o tempo. Ele foi burro. Se mata logo. Aí. Meu Deus, vamos lá. Caraca. Essa tá fácil, só vacilamos, só. Não, agora ali eu apresento. Parece que um... você tomou com um amarelo, tomou com cinco. Não, mas os caras tava avançando ali também, amarelo ali. O Draken que soltou. Vai começar desde o início essa treta? Essa parte sim. Inimigos detectados nas proximidades. Fazer o quê? Tá. Mesma coisa. Deixa eu ir lá pra frente, detectar eles e volto. Eu vou ficar resfriado porque tá. Tem meu trabalho de sniper. Eu acho que todo mundo tinha que usar a torre, velho. Essa eu acho que também é recomendado. Agora tá vindo tudo pela esquerda lá, ó. É. Se vocês aguentarem, eu consigo mudar aqui a torreta. Onde a gente focar? Esse cara, ele vai botar fogo em mim. Eu tô já te ajudando com a sniper aqui do outro lado. Torreta for the win. A torreta vai salvar a gente, eu acho que dessa vez. É dos caras. Ninguém desse lado, ninguém desse lado. Tá vindo atacante aqui. Foi 30 dano. O cara foi azucrinado aqui, meu Deus. Torreta se percebe que ela não dá muito dano, mas ela recua os caras. Torreta é. Meu Deus do céu, velho. Pronto, já tem. Ainda tem um na esquerda. É, já tem um dourado já, porque colocou a torre ali. Ih, tá vindo pela esquerda, velho. O dourado tá na esquerda aqui. Tem um na direita também. E na direita, desgraça. Pela direita. Mano, essa torreta do inferno, velho. Na esquerda. Joguei minha torreta aí pra você. Direita, direita é o problema agora. Tendo pelas paredes aqui, meu. Tá acertando, tá bom. Eles estão avançando aqui. Joguei uma granada, meio merda. Eu acho que eu acertei vocês, né, Rafa? Tomei. Nossa, tomei um tiro. Pra você, Gabriel. Nossa, ele colocou a torre bem aqui, velho. Quebrou. Já foi. Suprimido demais por causa da torreta, velho. É o que atrás da gente, Rafa. O problema é outro, o problema é outro. Foi. A torreta denunciou o cara demais. Deu muito ruim pra ele. Olha que escudo, cara. Agora tá vindo os amarelos, tá? O dourado correu. Tem dois dourados aqui. Acabou minha munição, tem caixa por aqui? Lá atrás. Tem atrás. Atrás de você, na direita. Meu Deus, meu Deus. Nossa, fudeu de vez. Só vaza, só vaza. Quase coloquei uma torreta aí. Se ela suprimir os caras, a gente consegue fazer alguma coisa. Tenta explodir, mano, tenta explodir eles. As torretas, velho. Elas estão salvando nós. Explode eles! Atira no tanque! Ai! Boa! Um foi! Ai! Eu tô tomando muito! Coloca a torreta de novo aí, quem já tá. Eu coloquei. Complicou. Caraca, velho! É muito louco isso! Ai! Foi mais um! Caraca, o fogo! Vai! Mais um! Ai! Granada! Pulei! Mano, os caras são esponja de bala, né? Caraca, mano. Nossa, a gente iluminou todo mundo só na torretinha, filho. Tem só a torreta ali agora. Mano. Calma, calma. Agora complicou. Torreta dele. Boa. Dá. Eu não vou colocar muita cara agora. Boa. Nossa, o cara tomou uma que tropeçou ali, velho. Minha torreta tá quase pronta. Ele já tá ali na frente, ó. Ele já tá aí loucona. Suprime, suprime. E tropeçou. Nossa, essa torretinha, mano. Ela não dá dano, mas eles ficam. Não, vai colocar não. Não colocou.
Quando a gente liberar a modificação de fogo dela, maravilhoso. Oh, não sei se tá ali as costas. É, agora é bom a gente reabastecer, tá? É. Me acho. Agentes queimados também não servem pra nada. Tua mina tá muito negativa, mano. Eu peguei tanta munição ali no chão que eu tô com o inventário cheio até. Eu tô de boa. Vambora. E aí, vocês acharam o que dessa parte? Porra! Eu achei que se não fosse as torretas a gente tinha perdido de novo. É, melhor deixar elas aí. Então é melhor a gente não falar nada, não. É, não, vou levar a cura e a torreta. Né? Caraca, foi muito louco isso, cara. Nossa, eu ganhei um pente nível 10, velho. Né? Vai, Over, manda ver. Tá dando pente aí. Aviso: contaminação viral. Ah, finalmente, né? Confirmada. Desça pelo fosso do elevador fazendo rapel. Fique de olhos abertos, agente. Acabamos de receber uma informação dos vigias. E agora? O que eu fiz com a contaminação? Mais cremadores chegaram quando você estava lá em cima. Eu quebrei o vidro. Fique bem longe deles. Eu sei que já falei isso antes, mas preciso das notas em boas condições, na medida do possível. E o rato? Faleceu ali? Não, tô só vendo equipamento. Ah, sim. Eu tô aqui descendo já. Tá. Tá com calma aí, mas não atirei ninguém não, por favor. Não, não, só tô olhando. Nossa, os caras estão vindo, velho. Nem precisa tirar. Ah, precisa sim. Eles estão de boa ainda. É, não tô vendo eles não. Pensando nem, lá, eu pô. Nem tô vendo eles. Olha lá, tô vendo agora. Bateou, passou. Onde eles estão? Lá na frente, embaixo da árvore. A árvore, essa aí que tá. Ah, é a área verde de caí. Novo. Putz, erro Delta. Peraí. Nossa, ele caiu. Tem muito o que a gente fazer com os caras, vão de ver a gente. Ixi, os caras já estão vindo já. Não, relaxa. Só segura. Corre, vamos subir. Não temos muito como subir. Ai. Ai. Volta pra gente subir lá. Volta. Vai. Tem como subir? Vai, chisca nele. Alô. O Over ficou. Subiu, Over, cadê você? Tô indo. Agora a gente mata eles daqui de cima. É otários! Ai caralho, tem mais dano em mim do que eu dei nele. Oxi, como que eu tô tomando tiro se eu nem botei a cara ainda? Nossa, neutralize Kozinski. Que cara é esse? Kozinski? Quem é Kozinski? Ah tá, é aquele bicho ali. É o cara que tá com o lança-chamas tentando tacar pra cima? É. Ah tá. Te apresento Kozinski. Meu Deus, cara. Mano, eu vou ficar aqui em cima, meu. É bom o rato aparecer aqui em cima, né? Você não complicou pra ele. Espera o quê, né? Alerta. Inimigos se aproximando. Tá aqui, a torreta lá embaixo. Nossa, eu vou jogar a torreta em cima do bagulhinho de Natal ali. O cara foi obliterado ali, com a torreta. Aí, tá dando boa. Tentando jogar lá, mas não consigo. Mano, vai complicar demais, que a gente vai ter que descer pra matar aquele cara. Ah, estratégia aqui. Mata de cima. ou ele tá subindo correndo mesmo. Tá... Mano, corre daí, Dracolo. Fazer! Falou! Ele tá vindo correndo pra cá! Não vou deixar não, velho! Ele tá correndo muito, velho! Não. Ele voltou. Ah, bom mesmo. Eu acho que quando ele me viu ali, ele foi pra lá. Mas cadê o rato? Tô do seu lado. Vamos descer lá então, vai. Vamos. Tô muito afim, não. Agora que ele tava na estratégia aqui, ele vai prender a gente no elevador, mano. Ele vai matar nós, velho. Vai todo mundo morrer, vou descer com o rato ali também. Só vou descer sozinho. Ah, ele já tá aqui. Calma. Ele calma nada, tá a granada tem aqui. Tem como é que eu saio agora? Ele foca a torre, viu? Ele dá um bicudão na torre. Do lado dele tem duas bolsas de gás desses. Tem uma nas costas. Estourei uma já. Dá muito dano nele. Tem mais um na sei lá onde que é aquele lugar. Joga a granada atordoante que ele fica mais. Alerta, inimigo se aproxima. Ele tacou em mim, velho. O negócio que taca fogo nele não se importa muito. Também é uma roupa que ele tem em prova de fogo. Só pra avisar que não é só ele, tá? Tá chegando. Nossa! Nossa! Ele evaporou, velho! Morreu. Cuidado, cuidado! Cuidado, eu sei! Esse dá muito dano! Eu
tanquei o hit aí. Meu Deus, ele não consegue. Cara, não morre não. Caraca, velho. Tem mais ainda lá na frente. Beleza. Mas agora é menos mal. Cara, a bolsa do cara aqui, é. É, eu tô atirando na bolsinha ali. Na bolsinha? Nossa. É, o granadeiro na perna direita, onde ele pega a granada. Aí, ó. Da hora. Se você atirar nela, ela explode. Da hora demais. Os inimigos têm um ponto fraco assim. Tem um cara lá em cima ainda. Boa. O cara descendo. Tá em cima da gente, né? Se eu fosse ele, eu corria pro outro lado, só tem ele. Deus. Eita, explodindo esse tempo. Falou. Acabou. Tem, não, tem mais alguém em um. Cima, tem alguém em cima. Vamos buscar. Bugaram o jogo, o cara subiu e você. Eu não tinha o que a gente fazer, mano. Tinha que esperar você. Culpa não é minha que você pareceu uma merda. Pô, oh, mas. Acabou o incêndio na sua cara, seu gordo. Tem que entender o que você falou. Tá travando. Ai, caralho, minha pesado, vida. Pesado, hein? É pesado é o Drakink, né? Pelo jeito eu jogo no seu PC. Só apareceu alguém matar ele aí, que tá. Ele tá suprimido, né? Ih, tomou, vai tomar na coluna. Já foi. Eu tô impressionada, gente. Encontrar notas inteiras e com esse tipo de. Nossa, ganhei uma. Meu Deus, ganhei uma sniper muito foda. Eu ganhei uma pistola, legal, né? Ganhei uma sniper muito fica, mano. É louco, tio. Me dá ela aí. Não, nem esperando. Essa sniper muito linda. Mano, ganhei uma pistola, velho. Vai se ferrar, pistola. Para de reclamar, eu ganhei uma 12. Aí é verdade. Aí fica de boa. Pega a arma no loot do boss aqui. Peguei. É, o barulho da arma é muito boa. E podia ser azul, né, o loot dele, mas não. O meu é azul, minha pistola. Não, o loot do boss, não da missão. Ah. Vocês ganharam outra evidência lá, hein. É nóis, valeu. Valeu, até amanhã, tchau, tchau. Calma aí, relaxa, lolo. Tô tentando colocar uma coisinha legal aqui, cadê? Aqui. O bombeiro tá descendo. Obrigada, gente. A amostra da CEPA que conseguiu ajudou muito. Eu enviei um relatório pro banco Agora? De dados. Tô chegando, tá, vambora. Nossa, minha sniper tem 4 mil caramba de bagulho. Bom, vamos ver a nova evidência aqui, Dracola, cadê tu? Tô ouvindo, tô aqui. Vamos abrir aqui, dossiê, começou sozinho. Vai. Evidência. Já começou a minha, vai rápido. As amostras do patógeno original do Vermelho Verde, as que recuperamos do dinheiro usado como vetor primário de transmissão, permitem que a gente olhe mais de perto o genoma básico do vírus. O que encontrei não deixa dúvida de que o vírus foi produzido. Detectei material genético de meia dúzia de outros patógenos. Nossa, ligados à varíola para transformá-la numa máquina de matar mais eficiente. Caramba. Caramba mesmo, hein? Deu treta, os caras não colocou uma coisa só, colocou coisa, né? Pra caramba. Bom, agora a gente tem que ir pra base lá falar com a mulher. Fazer os dois upgrades, já que a gente acumulou recursos de médico. Exatamente. Então vamos embora fazer a viagem rápida lá, e aí a gente pode ir conversando, falando qualquer coisa. Cadê ela? Cadê o lugar? Base de operações. Viagem rápida, confirmada. Caramba, tô suando, galera. Mas é por vocês, mano. Não deve ser pelo mundo, não. Tô pingando, mano. É por vocês, Nova York. Fica de boa aí, quando teu PC rodar direito, você Nova York, é por você. Ô louco, o Dracola tá puto, né? A pistola, né? Eu tô suando, velho. Tô suando muito, aqui, ó. Meu amigo. Quando sua, a gente fica tiver, puto da vida, né? Quando a gente tiver lá dentro, né? Vou colocar uma torre pra proteger aqui. Vamos lá fora, né? Bom, agora vai falar com a Jessica Kendall. Pera aí, querido. Jessica Shane? Olha o que vão aqui da galera. Meu amigo. Onde está a senhora Jessica Shane? Tá aqui dentro? Então bora. Olá, pô. Jessica. 3, 2, 1. Ah, oi, eu. Só um segundo. O que foi? Doutora Kendall, a amostra não está produzindo resultados que. Estava em temperatura ambiente? Você disse. Eu disse ambiente, temperatura ambiente. Acho que tivemos algumas variações de temperatura. Quer saber? Eu mesma faço. Só deixa aqui e vamos fingir que nada disso aconteceu. Quem diria que seria difícil encontrar ajuda no meio de uma pandemia, né? Bom, enfim, pelo menos nós estamos conseguindo trabalhar com o que você já trouxe.
A ajuda do Dr. Ellis na ala médica fez toda a diferença. Já posso focar na pesquisa. Minha esposa dizia que eu sou melhor com patógenos que com pessoas. Minha ex-esposa. É. Muito bem. Continue o que está fazendo. Estamos na metade do caminho para descobrir a vacina e com sua ajuda, nós vamos chegar lá. Beleza. Beleza. É, tá bom. Então, chega. Beleza. Não quero ficar vendo ela digitar, não. É, pô. Já pode me liberar já. Beleza. Agora a gente vai dar uma melhorada aqui, galera, na ala médica. É, e aí quem manda é os caras, né? Porque eles já tinham uma estratégia do que fazer, né, Rato? Já pode liberar, Rato. Por exemplo, eu liberei o laboratório de virologia. Tá, que ele vai aumentar, liberar pra gente. Ele vai aumentar em um o nosso filtro de vírus. Sim. Pra gente conseguir entrar em áreas contaminadas de nível 2. Uhum. Como aquele na primeira missão do vídeo 4, que foi na quadra de basquete. Sim. Tá, então vamos nesse então, né, Uber? É, já liberei. Isso que eu chamo de melhoria, pois, gente. Também. Você deveria cobrar mais. Ok, abriu então habilidades novas. Beleza, o que mais que a gente vai liberar? E agora? E eu e o Clover, a gente tava tipo conversando de liberar a unidade de materiais perigosos, porque vai liberar, além de uma cura em área, que a gente vai jogar uma maleta, ela também pode dar a gente suporte de algum bônus e munição extra para caso a gente precise, e ela também aumenta em 1 a proteção de vírus, então a gente vai para 3 logo de uma vez. Pra quando a gente encontrar outra área, eu já fui, no meio de uma missão, a gente ia fazer. Tá, você liberou essa. Sim, você pode liberar o tratamento intensivo, que é bom também. Então, o Gabriel liberou o que, Gabriel? Eu ainda tô segurando. Eu acho que eu vou no tratamento intensivo, eu tava dando uma olhada, né? O tratamento intensivo eu acho que o Gabriel queria também, né, Gabriel? Porque ele dá pra reviver, né? O que dá pra reviver é o de materiais perigosos. É o de materiais perigosos? É, que você joga a caixinha e a pessoa pode apertar F na caixa e revive. Interessante essa, hein? Suporte à vida. O que, que eu uso aqui? Qual que você vai usar, Rato? Eu peguei unidade de materiais perigosos. Não, é do qual? Suporte à vida? Qual que você vai usar? Eu vou usar suporte à vida. Over. Pega o intensivo. Então. Não, pega o intensivo comigo, que dá pra reviver também usando o desfibrilador lá. Desfibrilador. Tá bom. Quarentena é o quê? Quarentena, ele vai liberar... Buff, né? Good question. Quarentena, ele libera modificadores daquele pulso de reconhecimento. Tá. O primeiro ele reconhece mais longe, o segundo ele aumenta o dano causado em inimigos identificados pelo pulso. Aham. Uhum. Eu vou no tratamento intensivo. Melhor. Depois pega a farmácia que aí a gente... A gente... Vira médico, tá ligado? Não, é que a gente... eles têm 3, né, de proteção. Uhum. Com a farmácia a gente também vai ter 3. Tá bom. Então beleza, galera, ó. Nossa área operacional de suprimentos aqui médicos já tá 40%. A gente melhorou então o que que foi? Desculpa. Foi o tratamento intensivo, então ele fica aqui atrás, galera, ó. O tratamento intensivo. Tá, vou mostrar o meu aqui. Recursos exclusivos para os casos mais graves. Isso salvará muitas vidas. Salvou muita gente. Vai salvar muita gente. É tipo uma área cirúrgica, assim, uma parada. Não, uma UTI, na verdade, né? A humanidade hoje pega as coisas contaminadas e dá uma olhada. O laboratório que vai investigar os vírus. É, o outro é aqui, ó. Lá dentro, né? Isso. Ganhei meu laboratório de virologia. Enfim, temos equipamentos e funcionários suficientes para fazer uma análise decente. Os relatórios são 5, hein? Os relatórios, a gente pegou 2. Exatamente. Você liberou o laboratório de virologia, você liberou um dos relatórios também, que foi o primeiro, né, que dessa missão que a gente fez. Sim. Ele mostra a história de como... A gente não viu? Você já viu, né? Já assistiu? Já. Então, beleza, galera. Então agora a gente tá dando andamento. Pode ver que até a galera tá vindo aqui já, ó, pra ser atendida, sabe, na ala médica. Isso é bem legal. Tá bem da hora. Ei, chega mais. Chega mais o quê, minha filha? Tá doida? Ó, bora. Mataram aquele tem um monte de cara. Bora. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like maroto aí embaixo. Se não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo. Se inscreva. Conseguimos dar uma evoluída boa. E ainda é só o começo, hein? Tem coisa pra cacete. Nossa, isso aí nem perto do começo.
Então, meu, tá curtindo, galera? Apoia a série, deixa o like aí embaixo, compartilha, comenta também, isso ajuda muito, comentar ajuda muito. Olha o item novo já. É. Munição extra. Interessante, hein? Quando a gente tá dentro dessa área, quando a gente recarrega, a gente não gasta munição. Olha lá, show. Nossa, que show isso, velho. Ainda mais até a galera viu que acabou minha munição naquela área. Show de bola, galera. Então a gente vai ficando por aqui. Bota aí hashtag... Tô morrendo. O Dracola tá morrendo de calor, tadinho. Cara. Mas é pra vocês entenderem, né? A gente entrou num lugar que tava muito fogo, é quente. Ah, deve ser por isso. A gente vai ficando por aqui, galera. Se inscreva no canal que tá aí na descrição. Até o próximo vídeo. Valeu e fomos.